We are go. E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Snowbreak, né? Então. Vai ter que ir pra onde? Então vamos fazer aqui as missões pra ganhar os presentinhos diários. Enemy forces. Engage. Seal the area. Fully loaded. Oh yeah. Move out. Maintain formation. Enemy forces. Suppressive fire. They moved. There will be more of them. Todas no level 80, cara. Que gosto. We are go. Stay quiet. Enemy forces. Suppressive fire. Oh. Mano. Fully loaded. Ô bosta! Enquanto isso, do outro lado... Don't rush me! I've only just finished debugging it! Recording equipment is running. We'll want to review the data when we're done. Você. Is anybody hurt? Rush me. I've only just finished debugging it. Brute force attacks are so last year. Nossa, tomei um. Why don't these guns auto-load? Just let me think about these things. That's their weakness? Noted. Recording equipment is running. We'll want to review the data when we're done. Oh! Tão simples, tão easy! Oh! Eu fiz as fases superiores? Eu não lembro. Abandoned area. Podia ter colocado a Xing-Xing, né? Move out. Maintain formation.
We are go. Stay quiet. Suppressive fire. Fully loaded. Objective complete. Awaiting orders. We are go. Stay quiet. Enemy forces. Engage. Seal the area. Fully loaded. Esse maldito. Move out. Maintain formation. Enemy forces. Burn! Remember how they moved. There will be more of them. Yeah, yeah. Recording equipment is running. We'll want to review the data when we're done. Esse aqui parece pouco aquele Paradoxical Labyrinth. Recording equipment is running. We'll want to review the data when we're done. Oh, maldito. Eu tava te caçando. Nossa. Recording equipment is running. We'll want to review the data when we're done. Venha, venha, venha. A bosta! Should have run when you saw brute force attacks so last year. Vai tomar super laser. Raise the pressure. Raise the temperature! That's their weakness. Nessa, velho. Ai, gente, tô juntando grana. Don't rush me. I've only just finished debugging it. Aí eu não sei. Ou eu compro o PS5 Pro. Ou eu compro um laptop gamer. Why don't these guns auto-load? Just don't you think about these things? Ou eu compro uma câmera. Pro canal. O que vocês acham?
nessa. Essas habilidades assim é muito bom. Guruyu. Cara, será que eu termino isso aqui? Eu acho que eu vou. 15:30. Pra que serve isso aqui? Vamos fazer. Ah, ela também é da hora. Queria ganhar ela também. Vai ser a próxima que. We are go. Stay quiet. Que eu vou tirar das ruas. We are go. Stay quiet. Engage. Seal the area. Burn! 足手まといなんてごめんよ. Loaded. Burn! Target down. 9 long nights. In the name of my own womb! Move out. Maintain formation. Engage. Seal the area. Ah, basta. Fully loaded. No need to panic. Burn! Fully loaded. Objective complete. Finally, orders. Não acaba, mano. We are go. Stay quiet. Enemy forces. Nine long nights. Vai tomar um especial. Tá. Suppressive fire. Ah, fuck. さあ、私を称えなさい。
Ô bosta. Xereta. Don't rush me. I've only just finished debugging it. Recording equipment is running. We'll want to review the data when we're done. Cooperation can be risky. Auto-load. Does nobody think about these things? Brute force attacks, so last year. Otsui. Objective complete. Awaiting orders. Recording equipment is running. We'll want to review the data when we're done. Vai tomar um laser. Auto-load. Does nobody think about these things? That's their weakness. Noted. Recording equipment is running. We'll want to review the data when we're done. Brute force attacks are so last year. The pressure. Raise the temperature. Atashi no chien wo muda ni shinaide ne. Otsui. That's their weakness. Merda do cacete! Ah, tô com uma preguiça de fazer isso aqui, cara. Esse é o último. Eu não gosto de ficar fazendo esse. Esse parece muito aquele Paradoxical Labyrinth. Move out. Maintain formation. Labirinto paradoxico. Move out. Maintain formation. Enemy forces. Engage. Seal the area.
saco, cara. Tem que pet. Vai explodir. Hang back, I'll deal with this. We are go. Stay quiet. Suppressive fire. Objective complete. Awaiting orders. We are go. Stay quiet. Nine long nights. In the name of my own womb! Ah, o sunga, você tinha que recarregar. Quer ver que vai ficar sem munição de novo. Vem cá, o maldito. Pode não, caralho. Leave it to me. Engage. Fill the area. Nossa, ainda dá life porque ela tem uns bons especiais. O cara fica escondido, mano. Caracos, mano. Acabou! Don't rush me. I've only just finished debugging it. Recording equipment is running. We'll want to review the data when we're done. Cooperation can be risky.
overload. Does nobody think about these things? Brute force attacks are so last year. Otsui. Atasu no chien wo muda ni shinai de ne. Recording equipment is running. We'll want to review the data when we're done. Why don't these guns auto-load? Does nobody think about these things? Cooperation can be risky. Raise the pressure. Raise the temperature! Que saco, velho. Raise the pressure. Raise the temperature. Did anybody hurt? Don't rush me. I've only just finished debugging it. Cooperation can be risky. Why don't these guns auto-load? Does nobody think about these things? Foda maluca. Objective complete. Awaiting orders. Acabou, acabou, acabou. Terminei. Caraca, mano, 720 points. Ô, Lockes, nunca ganhei tanto
tinha esse aqui. Ó, eu mostrei esse aqui. Esse. Esse aqui eu não lembro se eu testei. Ó, vamos testar esse aqui. O evento acabou? Ah, mano. Esse aqui eu testei. Não dá pra testar? Sheridan, eu não sei quem é ela. Tess. Acácia. Wild Hunt Life. Marianne. Haru. Oh, Haru desse jeito, com cabelos compridos, ficou legal. Fanny Coronet. Oi, com esse skin. Que é isso? Ah, não tem nada demais. É, falta pouco pra upar pra level 80. Ah, realmente, Fênia é muito linda. Ah, que eu ia fazer? Acho que eu vou dar uma finalizada, gente, pois hoje eu tô cansado. Hoje eu estou cansado. Eu não tenho saco pra fazer esse paradoxical labyrinth. Você tem que jogar inúmeras vezes pra você... O que é isso? Avatar. Ah, avatar até que é interessante. Pra você desbloquear buffs. Supplies. Né? Pra você ficar melhorando isso aqui. Cara, você tem que jogar 300 vezes. Deduction. Acho que eu vou jogar um modo normal, sei lá. Tô cansado hoje. Tenho 3 personagens no level. É, vamos jogar só um jogo. Um modo normal, vai. Bunseki. Shijo, tebayaku katatsukeru. Opa, louco, viu? Da onde que veio tudo isso de inimigo? Normal cacete. Target down. Objective complete. Awaiting orders. Life. Beto super play. Shijo, tebayaku katatsukeru. Random event. Oh yeah! 130, só dá pra comprar essa bosta. Combate.
分析。Esse sniper tira hit point do Cassildes. Fada maluca! Random event. Safe house, eu não preciso de safe house. Porque eu tenho a minha Shenxing pra me dar healing. Supressor, eu não preciso dessa peça. Vai você. Supplies are in place. Target down. Useless. Enemy forces. Vai bosta! Eu tenho? Combate! Holy! Supplies are in place. Objective complete. Awaiting orders. Não tem arrow. Random event. Bunseki. 170. Ah, é pra isso que serve o negócio do capitão. Ah, mas eu não tenho, porra. Battle Super Pepelei. Oh yeah. Instruction. Supplies are in place.
fully loaded. Useless. Remember, shield down, taking cover. Extreme crisis. Fully loaded. The supplies are in place. Supplies are in place. Fully loaded. In place. Supplies are in place. Loaded. Morre, desgraceira. Valhalla awaits. Thank you.
Oh, tem um avatar. Frost Damage. Ah, man. Max HP 5%. Frost Damage. Stamina. Crossbow. Esse parece ser... Ah, bosta. 80. Eu vou juntar. Isso é labirinto. Ah, vou colocar o avatar. Eu peguei um avatar. Não peguei um avatar? Eu não ganhei um avatar? Ah, foi esse aqui. Ah, esse aqui. Ah, não. É uma bosta. Coloca Xing Xing. Então é isso, gente. Valeu!